E aí, beleza? Chegando para mais um vídeo aqui. Vamos testar mais um emulador hoje. Vamos testar o Citra, o emulador de 3DS. Esse emulador aqui, em comparação ao SEMU, tá bem mais precário, apesar de eu ter testado só um jogo. Mas aqui, gente, a gente não consegue configurar os comandos. Isso impossibilita muito. Mas a gente consegue rodar alguns jogos já. Vou rodar aqui os Super Mario 3D. A gente tem que adivinhar aqui qual que são os botões certo aqui. Ah, não ativem. Não ativem o Street Pass aqui. Como não faço a mínima ideia aqui de qual é o botão start, qual é o botão de início. Bem, eu não sei qual seria o botão de início aqui. Aí temos que esperar o Mario chegar ao destino dele. Eu tô apertando os botões aqui pra ver se eu acho quais são. Realmente não. Podemos ver aqui que tá cheio de bugs. Bem precária ainda a emulação aqui. No caso aí não, ainda não sou eu que estou jogando. Isso é só a tela inicial do jogo. Mas é jogável o jogo. Eu só não sei ainda qual é a porcaria do botão de start. E também esse jogo eu cheguei lá na tela lá, mas eu não fazia a mínima ideia. Jogar no teclado é horrível. Assim que eu conseguir mais jogos desse emulador, eu vou estar trazendo aqui. Ah, o emulador ainda não tem som. Aqui, ó. Aí o emulador começa aqui, certo? Aqui eu posso pular. Temos os Toads aqui, ó. Opa, botão errado. Vamos ver. Ainda não sei qual é o dash. Eu vou ter que ver aqui. Ah, é o Z. O Z é o dash aqui, gente. Só que os botões estão muito um em cima do outro aqui. Isso é horrível. Eu creio que aqui a gente teria que
subir, né? Só tem isso. Só tem esse jeito. Gente, por enquanto, esse joguinho do Mario aqui é o pior que eu já joguei. Tirando Mario Paint, eu acho. Mas beleza, isso aqui foi só pra testar, gente. No caso, eu já vou deixando esse vídeo por aqui. Porque como eu só tenho esse jogo pra testar, mas eu tô providenciando já Monster Hunter. E assim que chegar. Assim que chegar, eu vou estar trazendo aqui um vídeo pro canal. Então, valeu. Até o próximo vídeo. A gente se vê.